Esqueceu-se do oi, mas tranquilo ao menos o gajo tenta. Para a próxima traz o 8 que eu trago o 80. E já sabes que eu aqui não brinco. Se quiseres para me desviar a dor, pega um shot de piscina. Mas sabes que agora eu... Então eu vou continuar. Pensava que já era para acabar, mas tranquilo, eu continuo. O instrumental continua aí com ele, eu fluo. Mas sabes que agora eu falo, tu só colhes mesmo o que semeias. Tu podes trazer o 8, ei, porque tu me odeias, ha? Mas sabes que agora eu falo, não, eu aumentei o estatuto. Eu tenho uma coisa coerente contigo, também gostava de ser puto. Mas infelizmente a vida foi foda, então fez-me adulto. Por isso é que hoje eu falo, eu espanco como fosse bruto. Eu espanco como fosse bruto, hoje eu fumo das gangue. É que tu até podes ser puto, mas hoje levas como um homem grande. Tu levas como um homem grande, não, acredita, tu és vacilão, tu és um puto, então nem tens o eitinho no cartão de cidadão. Mano, acredita que eu falo, sabes que agora ainda estás fodido. É que eu acabei contigo 40 segundos deste óbito. Tempo! Barulho para as rimas de quem começou, já sabem. Barulho para as rimas do puto. Barulho para as rimas do mal. E já sabem, e tudo que vai, volta! Tudo que vai, volta! Então fechem a roda, por favor, pessoal, cheguem aqui. Vocês gostam de sentir o amor, sabe? Mas eu não. De sentir o love. Eu não gosto de apelos. Ok, ok, ok. Quem é quem tem som? Vem cá, tem brilho, tem brilho, tem brilho. Sabes que agora eu falo e eu vou mesmo falar sem segredo. Vai lá, encosta-se lá mais um bocado para o puto não ficar com medo. Para o puto não ficar com medo, eu ligo com os carmas. Minha gang não tem droga, nem foi, tem drogas e armas. Tem drogas e armas, sabes que eu não ligo para a fama. Enquanto tu estás aí na lama, eu só estou a puxar a puta da grama. Só estou a puxar a puta da grama para as vezes que eu do passado. Mas agora estou-me a lembrar bem como é que hoje vais ser humilhado. Sabes que tu estás traçado, mas acredita, um gajo não se foca. Claro que tu estás traçado, ele é o traço da coca. Estava a brincar e agora eu falo, sabes que um gajo me espanta. É que realmente é pálido, então tem tudo a ver com a branca. Rimas em 3, 2, 1, rima! Então eu continuo mesmo no meu caminho. Chamo-te hipócrita, tua gangue não vinha sozinho. Não vinha sozinho, eu mato num instante. Não me interessa, não entendeste a controvérsia. O puto Alexandre Grande, Alexandre Grande. E já sabes, é sereno, eu sou Alexandre Grande. Este é o Mile, o pequeno. Este é o Mile, o pequeno. Já sabes que eu vim sozinho com um amigo. Eu já não te vejo aqui. Ei, liga, siga. Olá, siga, eu já não te vejo aqui. Estava à espera de rimar contra alguém, mas ainda não vi ninguém aqui. Onde é que está o MC? Eu não faço pergunta e tu fazes porquê. Eu vim aqui de liberdade mandar o meu RAP. Tempo! Quer ir ver a bola, não é? Já percebi. Já sabem, barulho para as rimas que começou, barulho para as rimas do Mile. Pessoal, atentos, caralho. Quero outra vez, barulho para as rimas do Mile. Barulho para as rimas do puto. Ok,
ligeiro, vai lavar-se uma face, quero ouvir barulho para o fundo.